aqui para Provérbios, capítulo 29. Na Almeida diz assim: Tem tens visto um homem precipitado nas suas palavras? Maior esperança há num tolo do que dele. E na NVI diz: Já você já viu alguém que se precipita no falar? Há mais esperança para o insensato do que para ele. Olha, se eu pegar aqui no o que está escrito em Isaías e eu creio que esse versículo já foi lido aqui, Isaías capítulo 11. Está escrito, versículo 2, está escrito assim, o Espírito do Senhor repousará sobre ele. O Espírito que dá sabedoria e entendimento. O Espírito que traz conselho e poder. O Espírito que dá conhecimento e temor do Senhor. E ele se inspirará no temor do Senhor. Não julgará pela aparência, nem decidirá com base no que ouviu, mas com retidão julgará os necessitados, com justiça tomará decisões em favor dos pobres. Com suas palavras, como se fossem um cajado, ferirá a terra, com sopro de sua boca, Matará os ímpios. Esse aqui é o versículo, essa aqui é a passagem que fala né, do Espírito do Senhor, de como é uma pessoa que tem o Espírito do Senhor, e algumas das coisas aqui que marcam a vida dessa pessoa é o temor, o conselho e a sabedoria. Quer dizer, é alguém que, de forma alguma, ela vai cair no erro que nós lemos aqui no Provérbios 29. Que é aquele que se precipita no falar. Que é o que se fala, é o que fala antes da hora. Né? Não consegue esperar, aguardar confiar no Senhor, ter aquela segurança em Deus, né? E quantas quantas pessoas, né? Eu não vou pedir aqui para levantar a mão, mas é possível que cada um aqui já tenha principalmente dessa época da vida da gente que a gente ainda não tinha uma uma vida com Deus, né? um relacionamento com Deus, quantos de nós que já caímos em covas, que já perdemos oportunidades, e oportunidades importantes, consideráveis, por termos nos precipitado no falar? Porque a verdade é que o falar tem o tempo certo, e esse tempo é de Deus. Não somos nós quem determinamos, às vezes o que nos guia a falar, quando não é o Espírito Santo, quando não há um relacionamento com Deus, o Espírito Santo não é aquele que nos, nos guia, aquele que nos conduz, aquele que nos inclusive coloca freio, porque a Bíblia diz que há tempo, há um tempo determinado para todas as coisas e dentre essas coisas que a Bíblia cita, há tempo de falar e há tempo de calar. Então, não adianta só eu saber qual é o tempo de falar se eu não sei qual é o tempo de me calar. Há momentos que até Deus se cala. Que é aquele momento de reflexão, aquele momento da pessoa pensar, até porque o momento que nós usamos para. Momento bíblico né, que nós usamos para falar do silêncio de Deus é aquele momento que o Abraão teve, que foram de aproximadamente 13 anos de silêncio de Deus. Mas por que, que veio o silêncio de Deus? Porque o Abraão, que até então ouvia Deus, sabia o que Deus. Tinha com ele, sabia o que Deus tinha para ele, para a família dele, para o futuro dele. Um dia, para, ouve sua mulher lhe dando o seguinte conselho. Abraão, já que o senhor me impede de ter filhos, pega minha serva, a egípcia Agar, e se deita com ela e tenha um filho com ela, e assim você forma descendência. Deus não tinha falado nada diferente do que ele vinha falando para o Abraão. Nada. Deus não disse, como ele disse lá na frente, Abraão, tudo que a tua mulher Sara te falar, Deus não falou. Deus não disse, Abraão, eu estou mudando os meus planos. Abraão, eu estou fazendo uma alteração. Não falou. Quer dizer, quando Deus não te fala nada diferente, fique com a última coisa que ele te falou. Porque Deus não se precipita, como nós muitas vezes nos precipitamos e tentamos convencer pessoas e tentamos é, falar coisas para as pessoas se sentirem bem, ficarem. Né, melhores com elas mesmas, terem uma outra sensação. Quantos de nós já cometeu erros né, nos metendo, por exemplo, numa situação que não nos cabia, uma situação que não era para nós. E esse tipo de situação muitas vezes é essa. Você vê alguém vivendo algo que não é? Não é agradável, não é bom, talvez alguém que você gosta, pode ser o cônjuge, pode ser o pai, a mãe, o filho, pode ser um amigo, pode ser um querido e você vê aquela pessoa, mas lá dentro, olha onde entra a falta do relacionamento com Deus, porque quem se relaciona com Deus não é covarde, não é uma pessoa omissa, mas é corajosa, tem coragem, principalmente a coragem de ser positiva e de falar a verdade. E às vezes até em obreiro e pastor falta isso. E essa é uma prova de que tem gente que parou de ter relacionamento com Deus porque não ouve mais a voz de Deus. Eu já vi pessoas que estarem nitidamente num comportamento que Deus reprova e aí entrarem na consequência daquele comportamento e ir se orientar com alguém, um obreiro, às vezes até um pastor, uma pastora. E eu vi, não, não fica assim, não. Ainda ouvi da pessoa assim, ó, não, Fulano, não, Fulana, vai dar tudo certo, fique em paz. Não, é assim mesmo, isso acontece. Tem gente que o certo é ouvir, ó, você está vivendo a consequência da semente que você plantou. Não pode se precipitar aí já. Tem pessoa que precisa refletir, precisa pensar, precisa. Voltar atrás, deixa eu ver o que, que eu fiz, o que, que eu estou fazendo com a minha vida. E não ouvir de alguém, não vai dar tudo certo, fique em paz. Não, não vai dar tudo certo. Isso é um caminho que você traçou, que Deus não se agradou, que Deus está tratando. Então agora não é o momento de dizer que tudo vai dar certo, que tudo está bem, que está tudo certo, que tá... vai, fique em paz. Não, não é para ficar em paz. Não, realmente. Se preocupe, se volte para Deus, reflita. Peça perdão, se arrependa e dê condições de Deus te abençoar. Porque há momentos que só Deus para socorrer uma pessoa. Tem gente que o precipitado dele é um precipitado como de Sansão. Lembra do Sansão? Quem podia saber do segredo de Sansão? Quem? Isso aqui é um bom, é um bom assunto para a gente tratar. Gente, segredo é aquilo que a gente não conta para ninguém. Se você é um cristão, você tem que aprender, segredo você não conta. Diga, segredo eu não conto. Não, quem está dormindo aí, vamos repetir comigo. Diga, segredo eu não conto. Diga, segredo eu guardo. E principalmente, claro, todos os segredos você deve seguir essa regra. Mas principalmente os teus. Tem coisa que é segredo e segredo você guarda, você não conta. Lembra do Sansão? A ah, Dalila? A ah, Sansão você não me ama. Me conta o segredo da sua força. Ele devia ter dito para ela desde o primeiro momento, não vou te contar. Se essa para você é uma prova do meu amor, então você não vai ter o meu amor. Porque o meu segredo ele tem a ver com Deus, com o meu relacionamento com Deus e entre o meu relacionamento com Deus e eu ninguém cruza esse caminho. E aí ele se precipitou. Você vai dizer: não, demorou ainda um monte de tempo, ela teve que ficar insistindo, mas em algum momento ele contou, e ali era precipitado, porque tem coisa que você deve falar para alguém nunca. Quer dizer que se você fala em algum momento, você se precipitou. E a Bíblia diz que há mais esperança no tolo do que no. Só responde quem estiver acordado, por favor. Há mais esperança no tolo do que no precipitado. Quantas pessoas que estão aí falando que não tem que falar? O que nunca tem que falar tem coisa que não é para você falar para ninguém. Tem uma frase que a bispa usa, esses dias eu usei até para um parente meu, parente meu nunca tinha ouvido, falou, nossa, que coisa do outro mundo, olha que isso aí, isso é muito bom, isso olha que coisa mais sábia, eu falei assim, lá na igreja, a bispa fala direto. O segredo do sucesso é o? Quem lembra? é Só quem está prestando atenção nos cultos, hein? O segredo do sucesso é o? Ixi, mas nesse ânimo aí eu não vou ouvir nunca. O segredo do sucesso é o... o? Sangue de Jesus tem um poder, hein? Vou falar para o bispo Fernando. Meu Deus, esse culto teu está muito devagar. Acredite se quiser, tem menos pessoas no culto das nove da manhã aqui do que nesse aqui às três, o povo responde mais alto. O segredo do sucesso é o segredo. Quer dizer, você quer ter sucesso? Mantém segredo que te dá sucesso. Não fala para ninguém. E aí a gente volta no mesmo tema, no segredo. Quantas pessoas que parecem que só aquilo que elas sabem... Elas vão ficar mais importantes se elas tornarem aquilo conhecido por alguém. Não, alguém tem que saber que eu, eu sei disso, alguém tem que saber que eu, eu, eu tenho acesso a isso, alguém tem que saber que eu, eu conheço isso. Quantas pessoas. Gente, as coisas mais importantes da minha vida, mais importantes as coisas mais valiosas para mim, acredite, ninguém sabe. Porque elas são tão importantes para mim que elas não precisam que alguém saiba para que aquilo seja valioso. Deixa eu dizer uma coisa para você que é casado, não conta da sua intimidade para alguém. Isso não é uma coisa de um cristão fazer. A sua intimidade tem que ser íntima. Desrespeita a quem vive. Está entendendo? Sua intimidade diz a quem a vive. Eu já vi o que eu já vi de casamento, sofrer por um do, do, dos cônjuges ter aquele hábito de, sabe, se falar, de querer estar no mesmo nível que alguém, ter que falar do que vive, do que acontece, de como é a intimidade com a esposa, com o marido e atrair inveja e, atrair, e trazer peso para aquele relacionamento. Você não fala isso para ninguém. A não ser que for para buscar uma ajuda de algo que você não está conseguindo lidar, não sabe o que fazer, não sabe como fazer. Então, vai buscar também o conselho na pessoa certa, que é no homem de Deus, numa mulher de Deus, uma pessoa da sua confiança que você sabe, vai estar num ambiente propício para aquilo, vai ser a pessoa que é imparcial para aquilo. Uma pessoa que você sabe, olha, essa pessoa ela tem um chamado, ela é separada para isso, é uma pessoa que já ouviu N casos né, semelhantes, parecidos com o meu, então, vai me dar uma orientação? Não vai depois usar isso, passar isso para frente, ficar com isso, né? e até, de repente, se voltar contra mim, contra eu, meu cônjuge, por causa disso, que vai trazer para a minha vida algum peso, não. Inclusive, eu penso que as pessoas... Devem usar mais alguns recursos que só tem na igreja. E esse é um deles. Do seu casamento e de coisas do seu casamento, você não tem que conversar e expor para a sua família. Isso inclui o casal falar da sua vida íntima para os filhos, por exemplo. Tem coisa que você está em dificuldade, traz para a igreja. Porque a igreja é o lugar de quem está pronto, preparado, e vai lidar com isso e aquilo vai ficar ali, vai morrer ali. Não é para falar com amigos, com parentes, com conhecidos, com irmão, com a mãe, com o pai, com os filhos. Mas tem gente que não fala nem no sentido da ajuda, fala porque é precipitado mesmo. Porque tem que falar, porque tem que estar àquela altura. Quantos que essa expressão, o segredo do sucesso é o segredo? Ela é para aqueles, por exemplo, que começam a acertar em alguma coisa, ganhar um dinheiro, acerta num negócio... E já sai falando para os outros: Ó, oh, ganhei dinheiro, Ó, oh, vou comprar isso. Nunca faça isso. Esse é um dos sentidos que essa palavra mais se cumpre. Que há mais esperança no tolo do que num precipitado. Tem gente que entra num propósito da igreja, não completou a primeira semana, já chega em casa falando para a família: Ó, oh, vai acontecer tal coisa na minha vida. Olha, eu vou viver tal situação, ó. Vai ficar assim minha vida agora, vocês vão ver. Você não tem que fazer promessa da tua vida para ninguém. Tem coisa que você precisa ter o discernimento. A sabedoria que expor quer dizer trazer mais peso sobre você. Que expor é Acabar atraindo uma atenção desnecessária para a sua vida. E a atenção que a gente precisa é a atenção de Deus para nós. Para Deus, você nunca vai estar sendo precipitado em falar algo para Ele. Em pedir ajuda, em dizer Senhor, venha ao meu encontro. E dizer para ele a verdade quando você não sabe o que fazer. E dizer para ele: Senhor, eu não sei o que fazer nesse caso, não sei o que fazer nessa situação. Me ajuda. Me socorre. Venha ao meu encontro. Me atende. Me conduza. Me abençoa. Jesus fez essa oração quando ele estava prestes. A morrer. Ele disse, ia Eli, Lemar, Sabactani, Deus meu, Deus meu, por que me desamparaste? Quer dizer, cadê o Senhor? Para Deus nunca é precipitado falar algo. Pode ver que a Bíblia não vai dizer de quando você fala com Deus, de quando você pede a Deus, de quando você. Ora a Deus, de quando você se volta para Deus, se prostra, é, busca o mesmo, quando você está em pé, não importa a posição se é sentado, se é em pé, se é ajoelhado, se é deitado, você está ali falando, pedindo, clamando, não tem mal nisso. Mas é a falta da confiança em Deus que nos leva a falar e principalmente falar para o homem, falar para alguém. Coisas precipitadas, coisas antes da hora. É a falta do relacionamento com Deus. Porque uma pessoa guiada pelo Espírito Santo, uma pessoa dirigida pelo Espírito Santo, ela não vai se precipitar, porque ela não tem necessidade de falar, Aquilo não vai ficar consumindo ela, sabe? Se ela não falar, ela não vai ficar bem. Ela não é dominada pela ansiedade. Não, ela já aprendeu a lançar toda a ansiedade dela no Senhor. Então ela está ansiosa por algo, ela vai e ela, ela fala com Deus. Ela não precisa falar com alguém, desabafar com alguém, ela fala com Deus. Ela não sai contando vantagem antes de viver as coisas, e quando ela vive, ela se satisfaz no que ela vive. Ela ela degusta o que ela vive. Ela vive e ela vive intensa, plenamente o que ela tem que viver. Porque não é o fato de alguém saber, de alguém ver, de alguém reconhecer que a alimenta, não. O fato dela viver já por si só alimenta, ela a satisfaz. Ah não, eu não, não basta para mim eu viver. As pessoas têm que ver, têm que saber. Então tá te faltando Deus. Então você ainda é a pessoa que busca no consumo, busca. Na imagem. Busca ouvir, seus ouvidos ainda são peças fundamentais para você ter alegria, para você ter plenitude. Então alguém tem que te falar: olha que legal, olha que bonito, olha que bom, olha o que o fulano está vivendo, olha o que a fulana está recebendo. Não. Não é isso que vai nos satisfazer, não é isso que vai nos deixar plenos. Tanto não é isso que você já deve ter visto isso, vivido isso, passado por isso e não te deixou pleno. Foi apenas um momento, foi apenas aquela situação. Nós somos plenos quando nós somos cheios de Deus. Quando Deus nos preenche. E ele nos preenche respondendo a nossa busca por Ele. Ele nos preenche vindo ao nosso encontro quando nós clamamos por Ele. Quando nós nos voltamos para Ele. Está escrito: voltem-se para mim e eu me voltarei para vocês. Então, se você é uma pessoa precipitada, você precisa buscar a raiz disso. Por que que eu falo antes? Por que que eu tenho que falar? Por que que eu tenho que ficar buscando essa atenção das pessoas? Porque uma coisa que marca o precipitado nas palavras é a atenção que ele busca das pessoas. Vive buscando a atenção. Que as pessoas olhem para Ele, que as pessoas estejam com Ele, que as pessoas se voltem para Ele. E veja a diferença: o que se relaciona com Deus, ele se volta para Deus. Porque para Ele importa e o preenche que Deus se volte para Ele. Porque Ele quer a atenção de Deus, Ele quer ali a unção de Deus, Ele quer a presença do espírito santo ele quer a companhia de deus já o precipitado ele quer a companhia de pessoas ele quer a validação das pessoas ele quer a atenção das pessoas ele quer que alguém o veja, o valide, o saude, o reconheça, ou reconheça nele alguma virtude, alguma qualidade não. Não é essa a vida que o Senhor tem para nós. Não é essa a vida que Deus tem nos ensinado a ter, a buscar a cultivar da palavra culto. Tem cristão até hoje que eu já vi gente assim, recebe um pequeno poder já sai se vangloriando. Pisando os demais, usando aquilo de uma forma negativa, de uma forma que vai prejudicar a si e aos outros. Olha, agora eu sou fulano, agora eu sou isso, agora eu que mando, agora, olha, eu estou no controle, agora eu tenho autoridade sobre. Não, não fala, é cedo ainda. Ah, mas tem coisa que eu nunca vou poder falar, tem coisa que nunca vai ser bom falar. Tem coisa na vida da gente que ninguém vai saber só a gente. Se diz uma pessoa, disse assim: ah, Eu vi seu testemunho e tal, e tem coisa que parece que né, não, você não fala. Eu falei assim: meus maiores testemunhos eu não posso contar. Eles são meus, muitas pessoas não entenderiam, não faria sentido para elas. Então, por que, que eu vou falar algo que vai mais confundir pessoas do que vai alimentar a fé delas, que vai levá-las para Deus? Tem muita coisa aqui na dúvida. O melhor que a gente faz é se calar, está entendendo? Tem coisa que na dúvida, eu não sei se isso aqui vai, vai alimentar, se isso aqui vai exaltar o nome de Deus para quem ouvir. Não sei, então eu fico quieto, eu me calo. É melhor você ficar no silêncio do que você ficar ouvindo bobagem. E tem coisas que você, sem saber para quem falar, o que falar e falar na hora errada, é bobagem. E o homem de Deus, a mulher de Deus, não vai falar bobagem. Entre falar bobagem e não falar, qual é a atitude do homem de Deus? Hã? Qual é a atitude da mulher de Deus? Não falar. Ah, eu vou falar isso aqui. Peraí, isso aqui é para eu falar não? Então eu vou ficar quieto. Ah, eu tenho que me. Agora, eu tenho que me mostrar pôncio pilatos diante de jesus você é isso aqui isso aqui isso aqui isso aqui isso aqui isso aqui jesus tu o dizes não mas estão falando que você é assim que você fez isso que você se intitula que você diz jesus tu o dizes ah, mas você não vai se defender, você não vai falar? Quantas vezes que o teu silêncio calaria pessoas? Você quer um momento que a gente é precipitado e falha, peca contra Deus e atrai consequências que são ruins? Quando a gente cede... A pressão, quando a gente cede a pilha e entra numa discussão. Quem entra numa discussão não está sendo precipitado? tal tá ou não está? Não, mas eu não entrei na discussão. Me colocaram. Te amarraram? Hã? Te amarraram para você entrar na discussão? Não perde, o, não perde o ânimo, não, gente. Olha o trem das quatro passando daqui a pouco. Senta numa discussão se você quiser. Não, mas me provocaram, me falaram isso. Às vezes lá em casa alguém diz isso. Não seja precipitado. Não fale. Não responda a palavra. Não perca o que você tem com Deus, com o Espírito Santo, para se entregar ao mal, para ficar ali é, atendendo, para não ficar ali cedendo àquela a pressão, a tentação para dar uma resposta, para ferir, para magoar, para chatear, para revidar. Quem entra numa discussão está sendo insensato, tolo. Está sendo precipitado, porque ali não é momento de você falar, ali é momento de você calar, ali é momento de você apaziguar, ali é momento de você pacificar. Ah, mas me ofenderam. Quem se conhece não se ofende, porque quem se conhece é quem descobriu a sua identidade em Deus. Então não é o que uma pessoa fala, diminui, denigre, até inventa coisas que vai ofender a pessoa, porque ela sabe quem ela é e ela sabe quem ela não é. Ela sabe que Deus ama ela. Ela sabe que ela é querida, que ela é amada, que ela é a imagem de Deus. Então, não vai ter o que alguém vai falar para ela que vai fazer ela se sentir diminuída, é, menos, inferior, que vai fazer ela, ela, de repente, perder alguma coisa. Não estão falando. Ah, mas Fulano, estão fãs de você. Fulano, você é isso. Cala-te. O tolo, se ficar calado, ele se passa por sábio. É ou não é verdade? O tolo se ficar calado passa por sábio. Se ele ficar quieto, calado, não sei o que falar, vou ficar quieto. Você quer um exemplo de pessoas que ainda precisam serem mais conduzidas pelo Espírito Santo e menos pela carne? Quando uma pessoa está ouvindo alguém, ela não consegue Olha bem isso aqui, eu quero que você faça agora, que você seja sincero com você, não precisa levantar a mão, se manifestar, mas eu quero que você pense sobre isso agora. Isso aqui é uma prova de ansiedade, é uma prova de falta de humildade. As duas coisas. E se você é ansioso e não tem humildade, não é o Espírito Santo, não é o Espírito do Senhor que está te conduzindo. O quê? Quando alguém vai te falar alguma coisa, te passar uma instrução e você não consegue terminar de ouvir a frase, você já está falando junto. Sabe quando alguém vai te falar algo e você já está ali no meio da frase, cortando a pessoa, tentando concluir o que você acha que ela iria falar? Hã? Quando a pessoa está te falando algo, ela está te falando. Aí você imagina assim, ela vai falar isso? Você já vai e fala na frente. Isso não é se precipitar? É ou não é? Às vezes até numa aula que você está aprendendo, você acha que você sabe, o professor está falando, o instrutor, ah, porque tal coisa, tal coisa, aí por acaso ele olha para você, né? tal coisa, tal coisa, você é isso. E às vezes não é. Ai, que vergonha. O que, que é isso? Falta de humildade. Quer dizer, aprenda. Rogue. Se coloca na posição de quem roga, quem roga é quem o quê, gente? Rogar é o quê? O que é rogar? Ah, não, eu não estou com pressa. Eu não estou com pressa. Eu sei que vocês sabem o que é rogar. O que é rogar? Se alguém falar que é aquele carro da Peugeot, o a picape, não. O que é rogar? Quem já foi católico aqui? Hã? Rogai por nós. Quer dizer o quê? Hã? O quê? Não, rogar. Rogar. Rogai por nós. Né? Hã? Quem falou pedir aqui? Rogar, pedir. Então, o, o que roga é o humilde. Eu quero, eu preciso, eu estou pedindo. Mas o não humilde é o arrogante. Tá entendendo? Arrogante. Então, quando uma pessoa está te passando algo, às vezes até numa correção. Fala a verdade, é agradável ser corrigido? Hã? É agradável quando alguém está te corrigindo, está te advertindo, quando alguém está. Né? imagina você tomando um sermão de alguém, ó, ó, ó o precipitado, que ainda falta humildade, que é arrogante, o precipitado está sendo corrigido por alguém, tá, não, não, tudo bem, tudo bem, não, tá, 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 já entendi, não, para, ouça, não fala, isso é algo que a gente precisa ensinar para os nossos filhos, porque, esse relacionamento que nós ensinamos para os nossos filhos hoje, a termos nós com eles e eles terem conosco, vai os preparar para o relacionamento deles com Deus quando eles tiverem maturidade. E Jó nos dá uma lição, e uma lição assim, impecável, sobre como é isso. Vamos lembrar quando a mulher de Jó falou para ele: Jó. Por que, que você se mantém nessa integridade ainda? Eu sempre falo né, que o que para mim pesou mais, a mulher de Jó não, não participou desse culto do relacionamento com Deus. Porque o grande problema da mulher de Jó é que Jó perdeu tudo, está entendendo? Então, sabe quando o homem o estava homem doente, o homem tal tá, os funcionários, mas acho que eu acredito que quando ela ficou sabendo que Jó perdeu tudo, aí agora não. Não, agora acabou, Jó. Agora agora, agora amaldiçoa a Deus e morre. Ela falou isso para o Jó. Quando ela falou, Jó amaldiçoa a Deus e morra. O que, que o Jó disse para ela? Como uma tola, como uma doida fala, você também está falando. Olha o que ele falou depois. Eu aceitei o bem de Deus, agora o mal não vou aceitar? O Jó que está dando a, a, a lição do que eu estou te falando. Deixa Deus tratar comigo que ele tem que tratar. Quando Deus me deu bens, me deu saúde, me deu os filhos, me deu paz, eu não recebi. Recebi ou não recebi? Agora Deus está me corrigindo, Deus está me tratando, eu não vou receber? Eu sou humilde. Eu recebo. Eu vou ver, vou viver, vou estou aberto a Deus. E não só a ao que é bom, não só ao que é agradável. É igual o nosso relacionamento com as pessoas. Quando uma pessoa vai te elogiar, você é todo ouvidos? para, tem paciência, ouve. E o complexado, nem o elogio ele consegue ouvir. Que também é uma prova de um relacionamento com Deus. Aliás, é a prova da falta de um relacionamento com Deus, de uma pessoa que não é conduzida pelo Espírito Santo porque essa pessoa ela ainda tem complexos. Pode reparar, tem gente que quando você vai elogiar ela, quando você vai fazer algo para ela, você vai dar algo para ela, ela já está te cortando. Não, não, não é isso não, fulano. Não, eu não. Não, que isso. Por que que não pode ouvir? Você é bom. Olha, você fez bem feito. Olha, você é... Generoso, você é capaz, você é hábil, você é gentil. Olha, você é, é, é um doador, olha, você é excelente. Tem gente que começa a receber ali uma, um reconhecimento, a pessoa não consegue, porque ela tem um complexo de inferioridade ela já te corta não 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 fulano não sou eu não não fulano não sou eu não não você também não você é que é isso você é que é legal você é que é gentil você é que é é, é uma boa pessoa Espera aí quando alguém for te falar algo para ouça o que vai vir é bom ouça seja reconhecido seja abençoado seja validado. Não que estão falando é difícil de ouvir. Para! Ouça também. Isso é importante para você. Ah, mas não é agradável, mas é importante. Não se precipite em falar. Não interrompa. Você só pode que quando você tem que interromper alguém, e isso também é uma prova de um relacionamento com Deus. Quando alguém for te amaldiçoar, quando alguém for falar algo que invalida a sua fé, que atrapalha e que coloca por terra, joga por terra a sua vida com Deus, suas construções, suas declarações. É igual você levar um filho no médico e dizer: ó, esse menino nunca vai ser normal, tá quebrado. Em nome de Jesus, esse é se precipita e esse é fala por uma convicção de fé. Não aceito isso, não recebo. Está quebrado, cancelado, desfeito, anulado, destruído. Em nome de Jesus, tirando isso, uma maldição que alguém vai lançar sobre a sua vida. Uma palavra contrária, e não uma palavra de repreensão. Você não interrompe, você para, você ouve, você recebe, você absorve, você processa aquilo, e você cresce com aquilo. Se aquilo é um elogio, se aquilo é uma correção. Se aquele é alguém, é o momento daquele alguém. Há mais esperança no tolo do que no precipitado. E tem gente que tem revelado, com a sua precipitação, com a sua insensatez, com a sua falta de sabedoria, o quanto está longe de Deus. O quanto tem faltado. A direção do Espírito Santo na vida. A condução do Espírito Santo na vida da pessoa. Porque ela ainda, em muitos pontos, em muitas situações, ela é precipitada. Ela se precipita. E algo que a bispa ainda, agora há pouco, no culto do da renovação do entendimento, ela falou. A gente precisa estar no lugar certo, e o lugar certo é atrás de Deus. Quer dizer, Deus está na minha frente. Deus me dá a direção. Não sou eu que dou direção para Deus. Quem está entendendo? Não sou eu que saio na frente de Deus, eu vou aqui, Senhor. Deus não vai atrás. Senhor, eu devo ir? Senhor, o Senhor está nisso? Senhor, é o que o Senhor tem para mim. Senhor, é momento, ó, o discernimento daqueles 200 hábeis especialistas da tribo de Sacar. Eles tinham habilidade em discernir o que, gente? O que O tempo. O tempo das coisas, o tempo da vida deles, o tempo que eles estavam vivendo, o tempo que eles viriam a viver alguma coisa. Então eu imagino e acredito que esses homens aqui, eles não se precipitaram. Porque se eles sabiam um o tempo das coisas, eles sabiam um o tempo de falar e o um tempo de calar. E nós precisamos orar a Deus e dizer isso para Ele, pedir isso para Ele: Senhor, mostra para mim o tempo de eu falar e o tempo de eu calar. Ah, mas eu não consigo ficar calado sozinho, não. Mas se for o Espírito Santo que conduz a sua vida, você consegue. Consegue ficar calado, quieto. Consegue acalmar e aquietar a sua alma, porque isso é prova, é uma mostra da confiança que você tem em Deus. Eu quero as coisas para ontem, eu quero para antes, mas se não aconteceram, eu sei que Deus está no controle. E eu sei que é Ele. Quem vai conduzir a minha vida? Não, é ele quem já está conduzindo e quem continuará conduzindo a minha vida. Então eu confio, eu não blasfemo, eu não critico, eu não reclamo. A reclamação é uma maneira tola, precipitada de uma pessoa viver. É a forma de vida. É uma demonstração clara de insensatez. Não reclame. Ah, porque essa situação está assim. Ah, porque isso aqui ficou desse jeito. Não reclame. Não reclame. Quando você tiver vamos fazer um compromisso aqui agora vamos fazer um voto. Quer fazer um voto que vai agradar a Deus? Quem quer fazer um voto que agrada a Deus? Não vai ter custo, hein? Se comprometa com Deus que toda vez que você pensar em reclamar você vai agradecer por algo. Não é só falar, não, mas até no pensamento, sabe? Quando a gente no pensamento, ah, isso aqui hoje. Vou te dar um exemplo, né? Quinta-feira, não sei por quê. Mas eu conheço várias pessoas que quinta-feira é o dia da faxina. Eu não sei por mas é. Né? Desde em casa eu lembro que tinha gente na igreja, eu vejo isso e em várias já, já fui em casa de pessoas de quinta-feira fazer visita para, que era o dia da faxina. Então tem gente que hoje, daqui a pouco quando acordar, a pessoa já acorda assim: ah, "Hoje é o dia da faxina". Isso é uma reclamação. O jeito que eu falei aqui não te denota uma reclamação? Algo meio que um peso, né? Ai, tem que fazer. Em vez de reclamar, agradeça. Ai, senhor, obrigado. Eu tenho uma casa para faxinar, eu tenho um escritório para faxinar, eu tenho mão, eu tenho um produto de limpeza, eu tenho mente, eu tenho força. Obrigado. Não é agradável. Eu sei que não é agradável, talvez ainda mais na situação que tiver, né, o lugar, talvez, né, que não é aquele lugar que, tá, que já vem sendo fascinado, mas agradeça. Não reclama, pare de reclamar. Cada vez que você tiver aquele impulso para reclamar, não, senhor, eu vou te agradecer, eu tenho algo para agradecer. Se o diabo quer que eu reclame, eu sei que o senhor está esperando de mim que eu seja grato, que eu seja agradecido e que eu tenha essa atitude, que eu tenha esse comportamento e não outro. Então não reclama. Reclamar é uma precipitação e uma precipitação que Deus não se agrada. Aliás, Deus não se agrada nenhuma. Não seja precipitado. Não viva como um tolo, porque o tolo é aquele que não se relaciona com Deus. É aquele que ainda não encontrou sua identidade, por isso que ele fala antes da hora, antes do tempo, ele fala para quem não deve, ele fala o que não deve, ele conta segredos. Ele não consegue ouvir uma frase que vai ajudá-lo, ainda que ela seja desagradável, ele corta as pessoas, já sai falando, tenta adivinhar o que as pessoas vão falar, sai fazendo julgamentos e pré-julgamentos. E isso é insensatez. E insensatez é uma demonstração de quem não tem o fruto do Espírito. Porque quem vive de forma insensata não tem domínio próprio. E o domínio próprio, que a temperança é um, uma das virtudes do fruto do Espírito Santo. Coloque-se em pé por gentileza. Com seus olhos fechados e as mãos no seu coração, vamos orar e pedir para o Senhor nos ajudar. Vamos pedir para crescer no nosso relacionamento com Ele, nos estreitarmos, sermos conduzidos pelo Espírito Santo. Permitir que o Espírito Santo nos conduza, que não sejamos conduzidos por pressões, por emoções, que não venhamos repetir comportamentos que já tivemos uma vida inteira. Mas que sejamos plenos, que tenhamos a atitude, a reação, o comportamento que o Senhor espera de nós. A nossa vida não seja como foi uma vida toda. Você pode estar aqui agora e pensando: meu Deus, eu vivo uma vida toda precipitada nas minhas palavras. Eu falo demais, eu falo na hora errada, eu falo que eu não devo falar para as pessoas, eu conto segredos, eu não consigo terminar de ouvir uma frase quando alguém está me falando algo, eu interrompo, eu falo, pede para Deus te ajudar. Esse é o momento de você falar, falar tudo, pedir rogar, mas fazer isso a Deus, não ter mais, não viver mais com aquela necessidade de que tem que falar, de que tem que ser ouvido, de que as pessoas têm que te ouvir, de que você tem que fazer barulho, tem que produzir alguma imagem, de tem que que ser a sensa de ter que ser a sensação a pessoa que chama atenção em algum lugar. Olha, tem gente que quando chegou à igreja, quando chegou até o Senhor, você vê que a pessoa fazia de tudo para chamar atenção. Tem gente que fazia de tudo para chamar atenção na família do cônjuge. Dos filhos, dos pais, no trabalho, na sociedade, na igreja. Mas o ponto que o Espírito Santo foi entrando, a pessoa foi se tornando uma pessoa discreta, uma pessoa equilibrada, uma pessoa sensata, uma pessoa que não precisa de nada mais basta o que ela tem com Deus esse relacionamento íntimo, quem é transferível, incruzável, ninguém consegue cruzar, ninguém consegue interromper o nosso relacionamento com Deus. Alguém entrar no meio e alguém te impedir? Não. Hum. Por isso que o homem espiritual, ele discerne todos, mas por ninguém é discernido. Quantos que são espirituais e as pessoas olham e não entendem. Como é que essa pessoa não precisa de alguém? Ela não fala, não conversa, ela não faz barulho. Ele está bem com Deus. Essa pessoa, ela está... Satisfeita em Deus, ela está suprida. Ela não precisa ter a frase de efeito para causar. Ela não precisa chamar atenção para ela. A vida dela, os resultados dela vão chamar atenção. Ela vai ver a diferença, está escrito: então vereis. E está escrito: então vereis outra vez a diferença entre o justo e o ímpio, entre o que me serve e o que não me serve. Senhor, meu Deus Todo-Poderoso, eu oro agora, meu Pai, eu te peço em nome de Jesus, que aqueles que ainda não são conduzidos, guiados, Orientados, norteados pelo Senhor Espírito Santo. Vem agora, vem agora e atenda a cada oração. Quantos aqui ouviram durante esse período de coisas que podem estar vivendo ainda, fazendo, situações, comportamentos, Impulsos, palavras, ações, mas aqui, meu Deus, no nosso caso de hoje, principalmente as palavras, quantos se viram, quantos, meu Deus, se perceberam, é assim que eu faço, é assim que eu age, é assim que eu falo, e falo de forma precipitada. Eu peço agora, Espírito Santo, cura cada um destes. Liberta dessa necessidade de chamar a atenção. Tira essa ansiedade e que a ansiedade que cada um lança no Senhor agora, que seja suprida pela tua presença, Espírito Santo. Que o Senhor venha ao nosso encontro, porque nós clamamos por Ti. Que o Senhor venha até cada um, que o Senhor supra, que o Senhor preencha, que o Senhor equilibre, que o Senhor, meu Deus, nos alimente, que o Senhor, meu Deus, nos encha do teu poder. Eu quero um São e eu peço um São sobre cada um. A tua palavra diz que o Senhor amos, que te amos, que te buscam de madrugada te encontrarão. Eis-nos aqui, meu Deus, te buscando nessa madrugada, pedindo ao Senhor, esteja conosco, nos norteia, Senhor. Tira de nós cada impulso, cada sentimento que ainda pulsa, que ainda controla, que ainda domina que nos mantém cativos, presos, eu peço, Espírito Santo, limpa cada um, nos liberta, cada um de nós, de tudo aquilo que ainda nos mantém nessa condição de precipitados, de empolgados, de ansiosos, e que eu oro para que o Senhor supra, para que o Senhor liberte, e peço mais, eu peço que o Senhor abençoe, Dando a cada um essa condição de domínio próprio. Senhor, eu te peço domínio próprio, temperança, eu te peço que o Senhor coloque um guarda na nossa boca para nós não pecarmos contra o Senhor. É o Senhor mesmo quem nos manda guardar a nossa língua para guardarmos da nossa alma as aflições. Nos ajuda, meu Deus, a colocar um freio. A dominar os nossos ímpetos de falar, falar, falar e falar e nos precipitar e passarmos, meu Deus, por inferiores aos tolos. Porque está escrito que há mais esperança no tolo do que no precipitado. E nós não aceitamos, meu Deus, o nome, o título com razão de tolo nós queremos ser justos nós queremos ser sábios nós pedimos que o senhor nos ajude que o senhor meu deus entre em nós que o senhor nos encha do teu poder que o senhor coloque temor coloca temor em cada um de nós e nos guia espírito santo nós queremos nos relacionar e crescer com o senhor e crescer no Senhor, dar ao Senhor o nosso melhor e receber do Senhor o Teu melhor. Eu peço abençoa a cada um. Eu oro para que haja esse equilíbrio, para que seja o Senhor quem venha nos conduzir em cada obra, atitude, palavra, comportamento. E que ao fim, meu Deus, neste momento que todos nós, que cada um de nós estejamos melhores. Que não sejamos mais precipitados, mais equilibrados, justos e santos. Eu oro e peço que o Senhor nos leve, que o Senhor nos eleve ao nível da santidade. Que o Senhor se agrade de nós e que o Senhor nos recompense, nos abençoando com a presença com a unção e com a condução do teu Espírito Santo, Senhor. É o que eu peço e oro ao Senhor, em nome de Jesus. Amém, amém e amém.